Aí a vista ali passando, já se abre muito a parte, vai no boi Raulzinho. Ele passa, Nilo Neto, é tipo de campeão, garoto, tem que fazer valer, vem Marcelo. Ai, Nilo Neto, Marcelo. Ele solta na potência do braço direito, o boi é forte e cai. Valeu, boi. Valeu, boi do Nilo Neto, valeu, boi do Nilo, os outros tem que fazer valer. Olha, vem de Marcelo na desordem, vem Marcelo voltando. Alô, doutor Mauro César, em seguida, já prepara pra voltar. Pitu é mania de brasileiro.